Boa noite, nós estamos juntos aqui, Live Cleverson Valley, e agradecemos a todos que estarão conosco, aqueles que irão assistir a live gravada. Muito obrigado a todos que estão chegando. E daqui a pouco eu converso com o Miguel Lima, que é pastor lá no Recife, pastor da Igreja Batista da Lagoa. Uma igreja multiplicadora, uma igreja que cresceu muito em 4 anos. Nós vamos ouvir a história desta igreja hoje. Então, muito obrigado a todos que estão chegando, a todos que estão conosco e aqueles que irão entrar. Vamos convidar então o pastor Miguel para um bate-papo. Opa, boa noite, pastor Miguel. Tudo bem, meu irmão? Graças a Deus, um prazer recebê-lo aqui em nossa live. Que bom, prazer meu, irmão. Eu não estava recordando do pastor. Eu vi o seu post no Face, li a respeito da matéria da igreja e me interessei. Falei, eu vou convidar ele para uma live. Achei interessante o crescimento em 4 anos da igreja. Depois eu lembrei que eu assisti o irmão numa live da Junta de Missões Nacionais sobre plantação de igrejas, Isso, recentemente, junto com isso. o pastor lá de Goiânia, esqueci o nome dele agora, inclusive ele pregou em nossa igreja, me fugiu o nome dele, pastor lá de Goiânia, estava junto, o Diogo Carvalho, né, também estava Isso. entrevistando o irmão. Então eu assisti aquele encontro lá de plantação de igrejas, Semana da Plantação de Igrejas da Junta de Missões Nacionais. Mas, pastor, eu quero agradecer o pastor ter aceitado o convite e quero apresentá-lo aos nossos convidados e àqueles que vão assistir posteriormente, porque a live fica gravada. Pastor Miguel Lima é pastor batista desde 2018, pastor plantador da Igreja Batista da Lagoa, coordenador e professor de missões do Seminário Batista. Esse seminário é em Recife, é o Seminário do Norte? Recife, isso. Ok. Terceiro secretário da Convenção Batista de Pernambuco, militar da Aeronáutica, mestrando em teologia pela FABAPAR. FABAPAR é do Paraná, não é? Isso. FABAPAR, especialista em missões e ciências da religião. Muito bem, pastor. A minha primeira pergunta nesta noite é: conte um pouco da sua história de vida. O Miguel Lima, antes de ser pastora, onde nasceu? Sempre foi do Recife. Com que idade se converteu? Nasceu numa família cristã já ou não? E como foi que decidiu ser pastor? Vamos ouvir um pouquinho da sua história de vida. Tá bom. Primeiro eu queria agradecer essa riquíssima oportunidade, pastor, de estar compartilhando um pouco da nossa história de vida e também da caminhada que Deus tem nos preparado, tá? Ah, bom, eu sou natural de Jaboatão dos Guararapes, uma cidade vizinha aqui do Recife, né? Nasci lá, me criei lá a vida toda e nasci no Evangelho. Minha mãe da Assembleia de Deus, um contexto familiar. Da minha mãe, todo da Assembleia, então foram meus primeiros passos, mas há 9, 10 anos mais ou menos eu comecei a ir para a Igreja Batista, de um bairro lá de Jaboatão chamado Prazeres, e por conta dos embaixadores do Rio. E ali tomei minha decisão, anos depois, mesmo tendo nascido no Evangelho, sentia essa necessidade disso, né? E aí, com 23 anos de idade, eu passei no concurso para aeronáutica. E então eu fui servir na base aérea de Natal, sou militar da aeronáutica. Então fiquei lá 5 anos, foi quando eu voltei para Recife, depois de alguns anos, e a igreja de Prazeres já vendo esse chamado na minha vida. Eu sempre trabalhei nessa área de missões. Aí foi quando o meu pastor, pastor Elias Mendes Barbosa, depois de algum tempo de conversa, a gente conversando, dialogando sobre essa questão do seminário, e aí surgiu esse desafio, foi levado para a igreja e, graças a Deus, a igreja entendeu esse chamado. Então, cheguei aqui no seminário em 2014, 2016, comecei a dar aula nos cursos de extensão, ou seja, na metade do curso, já estava envolvido nessa área de missões, comecei a dar aula no curso de missões, no curso livre.
e me formando em 2017 e aí me tornando professor da faculdade, que hoje nós somos uma faculdade. Tá? É um seminário aqui, um seminário de 119 anos, e nós coordenamos a aula de missões e também as disciplinas do curso de missões. Então, pequeno resumo aí da minha caminhada. É, hoje quem é que está na direção é o Diácono Lincoln, ainda ou não? Diácono Lincoln Araújo, isso mesmo. Araújo. Diácono Ele é o Lincoln diretor, ele é o diretor-geral, né? Araújo. É o diretor-geral, é o diretor-geral. Então temos aqui o nosso coordenador acadêmico, o pastor Ronaldo Robson. Eu coordeno a área de missões, professor Alenil da área de música, e aí estamos nessa caminhada. A sua igreja de origem, antes de plantar esta da Lagoa, qual que é? Eu vim para o seminário enviado pela Igreja Batista em Prazeres, que é Jaboatão dos Guararapes. Porém, nos primeiros meses, o diácono Lincoln e o pastor Marcelo Ximenes me convidaram para participar da plantação da Igreja Batista da Jaqueira, que é a igreja do diretor-geral. Então, eu passei alguns meses no período de oração e fui para lá, passei 3 anos. Mas no meu último ano foi quando Deus tocou ainda forte, mais fortemente para a plantação da igreja. Eu não plantei igreja pela Igreja da Lagoa, eu plantei igreja pela Igreja Batista Emanuel em Boa Viagem, por ficar próximo do contexto da Lagoa da Oração, onde é a nossa igreja, e também pelo DNA da igreja. A igreja já tinha pequenos grupos, a igreja aqui já era envolvida com a igreja multiplicadora, eu já conheci o pastor Alberto dos congressos Multiplique, então a gente conversou, eu apresentei o projeto a ele da plantação, ele entendeu de Deus, levou para a diretoria da igreja e aí se tornou a igreja mãe da Igreja Batista da Lagoa. Igreja Batista Emanuel em Boa Viagem, a mãe da Isso, Igreja da Batista da Lagoa. exatamente. Eu tenho um grande amigo que pastoreou essa igreja aí, pastor Edvar Gimenez. Não sei se você conhece. Conheço, é o atual secretário executivo da convenção, trabalha comigo na convenção, né? Como eu estou na Ah, diretoria. é. Ele está como executivo aí? Executivo, exatamente. Ele foi presidente da Convenção Batista Baiana, passou um tempo Isso. na Bahia também, né? Isso. E então ele não está pastoreando, ele está só como Ele executivo atualmente. está pastoreando uma igreja aqui em Casa Forte, no bairro chamado Casa Forte. Então ele é pastor lá e secretário executivo aqui da nossa convenção. O diretor executivo é da igreja de Casqueira, Jaqueira. Jaqueira. Mas ele já foi da Casa Amarela, né? Isso, já foi da IEBCA, muitos anos. Ok. Sim. Como que é? Ele também foi um tempo da igreja de Perdizes, em São Paulo. Aqui de São Paulo? Sim. O Diácono Lincoln? Exatamente. Ah, não sabia desse detalhe. Muito bem. Perdizes é ao lado da nossa faculdade teológica aqui de São Paulo, Batista, né? Ah, Pastor Miguel, quando eu li a história no Face, depois eu lembrei que eu assisti a Semana da Plantação de Igreja, achei interessante, né, como foi plantada a Igreja Batista da Lagoa. Conte um pouco a história dessa igreja, que começou em 2017 e até chegar aos dias de hoje, como que ela está hoje? Fale da igreja. Então, eu vou precisar voltar um pouco antes, Sim, fica à vontade. porque em 2014 eu fui com um pastor amigo meu, o pastor Herbert, que na época também seminarista. Nós fomos num congresso Multiplique em Pacaxeri, na igreja do pastor Roberto Silvário. Ali Deus falou comigo de uma maneira muito forte que o nosso ministério seria o ministério de plantação de igreja, tanto do meu quanto do Herbert também. Então eu fiquei com esse desejo no coração, Deus trabalhando, eu estava no seminário. Então no ano 2016 foi quando Deus tocou ainda mais forte no meu coração essa questão. Então eu comecei a preparar ali o projeto, né? Realmente fui para frente do computador, e comecei a pensar como seria essa questão da plantação da igreja e tudo mais. Então eu já sabia mais ou menos através do que se era passado na igreja multiplicadora, qual seria o espaço da plantação de uma igreja. Porém faltava o lugar eu não sabia. Eu moro aqui no seminário, inclusive eu estou aqui na minha sala da coordenação de missões. Então eu moro aqui no seminário, aqui na frente, na parte de inglês,
E eu considero que eu tive uma experiência assim, sobrenatural, sabe, pastor, com Deus. Eu já morava aqui desde o ano 2015, mas no ano 2017, indo para a base aérea, toda manhã eu pego o mesmo caminho, eu peguei, sem saber, né, não entendi por quê, peguei o caminho errado. E então eu, ao invés de sair em uma avenida que daria na base, eu saí em uma outra avenida que também daria, mas o caminho era maior, era mais longo. Isso 6h30 da manhã. Então o meu chefe me liga pedindo para eu passar numa padaria porque ia ter um coffee break lá com os generais. Ele queria que eu comprasse alguma coisa. Então eu estava de 6h30 da manhã numa avenida e eu disse assim: onde é que eu vou achar uma padaria aberta agora? Então eu lembrei que em 2009 eu estive num lugar chamado, num bairro chamado Ibiribeira, ali, uma área chamada Lagoa do Araçá. Eu fui lá a convite de um amigo, conheci um outro grande amigo, se tornou um outro grande amigo, e lá eu lembrei que tinha aquela padaria, então eu entrei e fui lá comprar esse material. Quando eu estou na fila dessa padaria, tem dois senhores atrás de mim conversando, e eles conversando sobre um assalto que aconteceu lá no dia anterior. E eles conversando, eu estava lá esperando para pagar, e eles falaram assim: sabe o que a gente está precisando aqui nesse lugar? Está precisando mais igreja. E aí eu pensei: poxa, realmente, onde é que fica a Igreja Batista da Lagoa do Araçá? Na época, o pastor Neilton, que hoje está no interior da Bahia, era o executivo da área de missões. E eu liguei para ele e perguntei: olha, quem é o pastor da Igreja Batista da Lagoa do Araçá? Ele falou: ninguém, porque essa igreja não existe. O planejamento estratégico da convenção está ali pontuado que o bairro da Ibiribeira, na Lagoa do Araçá, nos próximos 5 anos a convenção vai ter que plantar uma igreja lá. Aí foi quando eu falei para ele, eu disse: olha, não precisa procurar mais, que quem vai plantar essa igreja sou eu. Eu já tinha conversado desde 2014 com alguns amigos em viagem missionária, em trabalhos aqui nos seminários, dizendo assim: olha, um dia eu vou plantar uma igreja. Aí o pessoal: se você for, a gente está contigo. Então eu já sabia as estratégias, Deus me mostrou o lugar através desse fato inusitado, desse episódio. E então eu convidei o pessoal para a gente plantar essa igreja e mais 12 amigos comigo, 13, toparam esse desafio. Mas aí tinha um problema: a gente sabia o lugar Eram todos da mesma onde igreja? não, Todos da mesma igreja? alguns tinham vindo de Caruaru, uma família tinha vindo de Caruaru, estava procurando igreja, um outro era de outra igreja, uma pessoa de um outro, eu tinha uma pessoa que estava desigrejada por conta de outros contextos. Então esse grupo de amigos se reuniu para plantar essa igreja. Porém a gente não tinha um lugar para se reunir, porque ninguém era do bairro. Não tinha ninguém do bairro. Era todo mundo do bairro de fora. Mas aí Deus providenciou uma casa de um amigo nosso do seminário, que eu fiquei sabendo dias antes do primeiro encontro que ele morava lá. Conversei com ele, ele falou com a esposa, então emprestaram a sala deles ali para o primeiro pequeno grupo piloto da plantação da igreja. Paralelo a isso, a gente criou um projeto social chamado Projeto Servi, que aí a gente, na praça de evento dessa lagoa, nós realizamos todo o terceiro sábado uma atividade social. E aí a gente não conhecia ninguém, pastor. E com 4 meses a gente já tinha em média uns 250 WhatsApp das pessoas que eram atendidas por nós. Aferição de pressão, Quantas? glicose, em torno de 250 pessoas a gente conseguiu o cadastro em 4 meses. Porque todo mundo Pensa. que era atendida deixava ali o cadastro. Na segunda-feira eu entrava em contato dizendo que o líder do projeto, na época eu não era pastor, eu era seminarista ainda. Então eu comecei a plantação da igreja como seminarista. Então eu dizia que era o líder do projeto, que estávamos ali iniciando a plantação da Igreja Batista. Então ali Deus foi trabalhando, nós fomos conhecendo algumas pessoas, outras pessoas ficaram sabendo da nossa plantação e se juntaram, se uniram, um casal da igreja mãe, uma pessoa que eu conhecia de infância, então foram ali se unindo e a gente foi nessa direção, plantando essa igreja. E aí vieram as fases da plantação, porque essa aí até então era a primeira fase, que era o pequeno grupo piloto e o projeto social. 5 meses depois, nós já éramos em torno de 33 pessoas. Por quê? Porque nesse projeto social nós conhecemos pessoas que estavam desviadas, pessoas que estavam desigrejadas. Um casal de amigos nossos que estavam aqui, e hoje são líderes da igreja, que estavam vindo de Brasília, ainda não conhecia nenhuma igreja. Então, algumas pessoas foram chegando. Então, quando nós chegamos no número de mais ou menos 30 e 30 e poucas pessoas, nós pegamos o nosso pequeno grupo piloto e multiplicamos em três. E aí começamos os três pequenos grupos.
no mês de fevereiro de 2018. Agora, dois detalhes é muito Mais importante. ou menos 10 cada grupo, né? Mais ou menos 10 em cada grupo. Agora, uma coisa importante, pastor, é que eu fui estudar a área. Então, esse pequeno grupo piloto, quando se reunia uma vez por mês, uma, duas vezes por mês, algumas vezes, a gente conversava como seria o DNA dessa igreja. Porque nós estamos envoltos de igrejas neopentecostais. Então a gente queria se afastar de muitas coisas. Então começou ali a surgir o DNA da igreja, como seriam os louvores, como seria a questão dos dízimos e ofertas, como seria a formação de liderança. Então a gente conversava isso nessa primeira fase, enquanto o projeto social acontecia. Mas eu só tive duas exigências à Igreja Batista Emanuel em Boa Viagem. A primeira é que eu queria ter uma caminhada ainda como seminarista na plantação dessa igreja. Tanto é que eu só fui ordenado quando nós já estávamos na segunda fase, já estavam acontecendo os cultos e tudo. Por quê? Porque existe uma máxima que diz que só quem planta igreja é pastor. E eu era revoltado com isso. Desculpa falar, você está conversando comigo pela primeira vez, eu sou meio assim, tá? Então eu era revoltado com isso. Eu disse, como assim que só planta igreja é pastor? Então eu fiz questão de iniciar a plantação da igreja como seminarista, porque eu sabia que eu seria professor do seminário e eu queria ter a experiência de compartilhar com os seminaristas que o professor deles começou a plantação da igreja como seminarista. A outra coisa Antes também de ser ordenado, né? é isso, Antes de ser fui ordenado. ordenado, exato, fui ordenado 1 ano e 3 meses depois. E a outra coisa também que eu conversei com o Emanuel foi a questão do ajuda financeira. Por quê? Porque desde 1972 até 2017, os batistas de Pernambuco já tinham tentado 6 vezes plantar uma igreja naquela localidade. Dessas seis, eu conversei com 4 pastores da época e eles disseram que não conseguiram a plantação porque estavam sem dinheiro, não tinha recurso. Então, uma conversa que nós tivemos com a igreja Emanuel foi que a gente não queria recurso financeiro da igreja mãe para plantar a igreja. Então, os recursos eram nossos, do pequeno grupo. Então era gente que comprava fruta para distribuir no projeto Servi, era gente que comprava lá os insumos para atender o pessoal, tudo aconteceu Ah, conosco. isso que eu ia perguntar. O projeto, vocês doavam cestas também, cestas Não, básicas ou não? não, não, não. Qual era a atividade do projeto? A gente não tinha esse gap financeiro para fazer cesta básica, não, mas a gente comprava fruta O para que as pessoas. vocês doavam? Isso, a gente não doava, a gente doava o nosso serviço, entende? De A gente não doava material. serviço de. Então, é serviço de aferição de pressão, atividade com criança, e aí depois veio palestra, e foi aumentando o número de profissionais. E aí o que acontece? Ok. Essa lagoa, ela tem uma área de atividade física. Então, quando as pessoas faziam atividade física, elas paravam lá para receber água, fruta, entendeu? E ali a gente começava o relacionamento, e no final tinha um culto. E no final tinha um culto. Mas então. Então, quando nós estávamos nessa final dessa primeira fase, com os três pequenos grupos, eu conversei com os líderes da igreja e conversamos também com as pessoas que estavam nesses pequenos grupos e disse assim: olha, precisamos começar um culto. A gente precisa reunir esses três pequenos grupos num lugar. Então, decidimos alugar uma casa. Ok? Então, estávamos ali iniciando a nossa segunda fase da plantação, saindo agora dos pequenos grupos para um culto comunitário. Porém, nós não tínhamos dinheiro, não tínhamos recursos e não sabíamos como seria a liturgia do culto, porque tínhamos conversado sobre isso, mas não tínhamos colocado em prática ainda. Daí nós conversamos com a igreja mãe, a igreja Emanuel, que fica a mais ou menos 5, 6 quilômetros do nosso bairro, e fizemos um mês de culto que nós chamamos de culto dos plantadores. Nesse culto, nós fizemos ali o recolhimento de dízimos e ofertas para poder alugar a casa. E também sabíamos ali como seria a liturgia de culto, a dinâmica como seria do culto, ok? Um mês depois, Deus nos deu provisão da gente alugar a casa. Então nós alugamos a casa, fizemos algumas reformas e saímos daquele salão que ficava na igreja mãe do culto dos plantadores e começamos os cultos comunitários na nossa igreja. Então o nosso primeiro culto teve em torno de 32, 34 pessoas. Mas tem um detalhe, nós tínhamos o dinheiro do aluguel, nós tínhamos o dinheiro para fazer algumas reformas, mas nós não tínhamos o dinheiro, por exemplo, para comprar cadeira, o microfone, o som e tudo. E como fazer?
Então a igreja mãe nos emprestava. Olha como aconteceu o nosso domingo, pastor. E bem igreja primitiva mesmo, tá? Bem igreja primitiva. Chegamos na casa, Foi o aluguel de uma casa. alugado uma casa. Uma casa com uma E aí garagem, você alugou se uma reunia numa garagem. garagem Isso, dava da mais ou casa, menos é umas isso? 80 pessoas nessa garagem. Ok, Ah, ok. então a gente chegava mais cedo na equipe, as mulheres ficavam fazendo a organização, a faxina, porque era tudo aberto. E os homens iam na igreja mãe e colocava dentro de uma picape que eles têm todo o material do culto, cadeira, sonda, tachô, telão, tudo isso. E a gente vinha, montávamos, tinha EBD, depois tinha o culto, depois do culto a gente desmontava tudo e levava tudo de volta. Isso durante um Olha mês. só que trabalho. E aí tinha tudo, a alegria era completa nessa casa, porque a gente montava as gambiarras. E às vezes o pessoal do louvor encostava na grade, levava um choque. E o negócio era bem animado assim, né? Era bem animado. Isso é quanto tempo, pastor? Depois de quanto tempo você já estava nessa casa alugada? Bom, a plantação começou em agosto de 2017. E o primeiro culto comunitário foi no segundo domingo de maio, Dia das Mães, de 2018. Então, coloca Não aí deu mais ou nem menos. um ano. Mais ou menos 8 meses, né? Mais ou menos isso. Meses, né? É, E já então, tinha grupo de louvor? tinha uma equipe do louvor. Foram chegando algumas pessoas. Chegou um casal da Igreja Mãe, o Jaime e a Bia. Inclusive, no nosso aniversário, agora de 4 anos, eles não estão mais aqui, estão em São Paulo. Mas eles vieram para cá para conduzir o louvor junto com a equipe, uma bênção. Então, a gente ficou nessa casa, pastor. E nessa segunda fase, nós passamos cerca de 2 anos. No aniversário de 2 anos, nós já éramos em torno de 140 pessoas entre membros e congregados. A gente tinha em torno de Mesmo. 120 membros, 100 a 120 membros congregados. Essa casa tinha uma piscina atrás, que a gente fazia os batismos nessa piscina. Olha aí, já Então, está completa. A igreja já veio, virou um batistério. a bênção foi completa, a bênção foi completa. Mas aí, quando o pastor Diogo Carvalho pregou aqui na igreja no segundo ano, uma garagem que cabia cerca de 80 cadeiras, 90 cadeiras ali apertadas, a gente teve em torno de 140 pessoas. Então era gente na janela, tudo. Então Deus tocou no nosso coração para que a gente pudesse sair dessa casa e alugar um espaço. E Deus nos presenteou com um espaço atual. Foi um milagre também, foi uma coisa assim maravilhosa. Para o irmão ter ideia, antes de chegar nesse lugar, nós praticamente fechamos 3 contratos em 3 lugares diferentes e desistiram. O primeiro que desistiu foi a igreja, por conta de uma questão, mas os outros dois tinham praticamente o contrato pronto e não deu certo, porque Deus estava nos levando para esse lugar atual. Então nós saímos aí. Opa, voltei. Então nós saímos aí dessa garagem, fomos para esse lugar atual. E detalhe que nós fomos aí, né, iniciamos essa terceira fase da plantação no início da pandemia. Então, no início da pandemia, nós saímos da garagem, fomos para esse galpão, que é uma quadra Que é o lugar atual. que é o lugar atual. Então, nós saímos. Não é de vocês ainda, é alugado. Ainda é alugado. Estamos orando, meu irmão. Estamos trabalhando. O negócio aí é um Cabe valor quantas mínimo. pessoas, pastor Miguel, nesse galpão? Como? Quantas pessoas cabem nesse galpão alugado? Certo. Esse galpão hoje cabe em torno de 1.100 a 1.200 pessoas, mais ou menos, tá? Olha que bênção. Quando nós tirarmos a parte da arquibancada, que a gente futuramente, através do projeto da arquiteta, nós vamos querer tirar a parte de baixo da arquibancada, tanto de um lado quanto do outro, vai descer mais ou menos para 950 pessoas, mais ou menos isso. Mas a ideia é essa. Então, em plena pandemia, nós nos mudamos. Foi um momento assim que Deus fez algo extraordinário, porque no início da pandemia, Deus falou conosco para que a gente pudesse falar para a liderança da igreja. Na época nós tínhamos 20, 25 líderes, de que esse período de pandemia seria um período de grande colheita. Ele falou para a gente se preparar para a grande colheita. E aí, pastor, eu falei para a liderança, não crendo muito nisso. Deus falou comigo de uma maneira tão forte, eu falei e ainda falei meio incrédulo.
eu sou muito sincero nas minhas palavras. Eu não sei assim, olha, Deus falou e eu tô, não. Eu fiquei aí inseguro porque o mundo não sabia o que iria acontecer naquela época. E aí foi um momento de Vocês grande dor, chegaram a né? fechar também aí um tempo ou não? Fechamos, ficamos 5 meses de culto online. E foram 5 meses. Quando fecharam, vocês estavam com quantas pessoas? Pronto, Até antes de fechar. quando fechou, nós éramos em torno de 140 pessoas. 140. 140? 140, quando E fechamos, aí a explosão do 140. crescimento veio no fechamento. Veio no fechamento, porque Que nós bênção. iniciamos a pandemia com 140 irmãos em torno de 7 pequenos grupos. Nós saímos dessa fase de culto online em agosto, justamente no mesmo aniversário da igreja, que faz um ano agora. Entre membros e congregados, nós éramos em torno de 320 pessoas. Nós já estávamos com quase 13, 14 pequenos grupos em 5 meses. Que bênção. Pô, então Deus nos Era abençoou online, tudo muito. online, os pequenos grupos na Os época. pequenos grupos era todo online, tudo online. Então Deus nos abençoou muito, foi um período de grandes bênçãos da parte do Senhor e tem feito até hoje, graças a Deus. Então, há um ano atrás, quando nós fechamos 3 anos de plantação, nós organizamos a igreja, tá? Além de organizarmos a igreja, nós estávamos comemorando o nosso 3º ano e também foi um culto de lançamento da nossa primeira igreja filha, que foi a Igreja Batista Arte, que se reúne em Jaboatão dos Guararapes. A Igreja Batista Arte é a nossa primeira igreja filha. Então, estamos aí Já nessa. tem uma filha. Bênção, que bênção. Tá nascendo. Completa 1 ano no próximo domingo a 8. Completa 1 ano do início da plantação. Olha só, que maravilha. Pastor, a igreja desde o início, a Igreja Batista da Lagoa, já entrou com a visão da igreja multiplicadora ou foi no meio do caminho que vocês decidiram implantar os princípios da igreja multiplicadora? Não, Ou ela foi já desde o começo? estava. Ela não, desde o começo. Inclusive, o nome da igreja, quando nós tínhamos apenas um projeto social acontecendo lá na área de eventos, a gente fez um banner. Eu brinco aqui que o nosso primeiro patrimônio foram 2 banners que eram do projeto da igreja com a logomarca e 12 banquinhos para a gente poder atender o pessoal. E a igreja já nasceu com esse nome, Igreja Batista da Lagoa, uma igreja multiplicadora. Então, ela já nasceu porque eu entendi que esse chamado aconteceu em 2014 no Congresso Multiplique. E desde o início nós já iniciamos ali a questão dos princípios da Igreja Multiplicadora. Então, um dos nossos primeiros ministérios foi o Ministério de Oração. O projeto que iniciou a conexão com a comunidade foi o projeto Servir, que é Compaixão e Graça. Nós já estávamos realizando ali, naquele pequeno grupo piloto, o princípio bíblico da igreja multiplicadora também de formação de liderança. Então, os primeiros líderes surgiu ali naquele pequeno grupo, entende? A questão do relacionamento discipulador. Então, quando a gente entrava em contato com as pessoas da comunidade, de certa forma a gente já estava discipulando. E no meu coração estava mais do que explodindo a questão de plantar outras igrejas. Então, no primeiro encontro, a gente já conseguiria vir ali ver todos os princípios sendo desenvolvidos. Cinco Oração, princípios na prática, né? de Cinco forma princípios da prática. simultânea. A questão muitas vezes, é o que eu tenho conversado às vezes com os irmãos da Junta de Missões, é que deve existir uma sinergia e uma simultaneidade nos 5 princípios. Eu não posso ter um princípio muito top de oração e nunca falar de plantação de igreja. Eu não posso ter uma igreja extremamente forte na questão da compaixão e graça e extremamente fraca na questão do discipulado. Então, deve-se existir um equilíbrio e tem que caminhar tudo junto. É lógico que um ou outro princípio, pastor, vai estar um pouco mais atrás por conta de que é uma plantação de igreja. Então, as coisas são difíceis. Então, por exemplo, nós sempre tivemos um discipulado de forma uma forma assim, bem informal, vamos assim dizer, tá? Desculpa a redundância. Só que nesse mês agora nós oficializamos o discipulado da igreja. Então nós oficializamos fazendo discipulado primeiramente com os líderes. Nós temos hoje em torno de 60, 70 líderes da igreja. Então, duplas, ou de casal, ou pessoas que são solteiras fazendo ali o discipulado vida na vida. Em janeiro será toda a igreja. Então,
Partimos agora com 4 anos, mas já existia um discipulado informal antes, né? Então, é mais ou menos assim. É, vamos recordar aqui para o pessoal os 5 princípios. Repete aí para todos que estão acompanhando a live. Os Os cinco cinco princípios da Igreja princípios. Multiplicadora. Os cinco princípios da Igreja Multiplicadora, que são princípios bíblicos, não é um princípio inventado pela Junta de Missões Nacionais, é o princípio da oração, do relacionamento discipulador, da compaixão e graça, que são os projetos sociais, entre outras coisas, da formação de liderança e da plantação de igrejas. São princípios bíblicos que são o princípio de uma igreja multiplicadora. Eu tenho uma experiência interessante aqui no seminário. Nós tivemos aqui há alguns anos, eu acho que no ano de 2016, um encontro de ex-alunos. E aí eu conheci um pastor, na época eu era seminarista, eu conheci um pastor que era de Brasília, que ele dizia assim: eu não concordo com esse negócio de igreja multiplicadora, não. Para mim isso é moda. Aí eu falei assim: Ah, pastor, o que que ele falou? ele falou que era Não moda, isso é concordava? moda, isso é moda. Modo, modo. Eu disse: pastor, eu não concordo com o senhor. E outra coisa, eu digo uma coisa: a sua igreja é uma igreja multiplicadora. Ele disse: não, eu anotei esse negócio de igreja multiplicadora. Eu disse: não, mas a sua igreja é uma igreja multiplicadora. Quer ver? Ele me prove. Eu disse assim: vamos lá. Na sua igreja tem discipulado? Ele disse: tem, na minha igreja tem sala de discipulado. Ótimo, maravilha. O senhor tem algum tipo de trabalho social lá? Ah, a gente ajuda uma comunidade carente, ajuda umas famílias. Eu disse: maravilha. O senhor tem seminarista? Tenho dois seminaristas. Perfeito. Nesse tempo todo, o senhor já plantou igreja? Ah, não, eu estou lá há 20 anos e já plantamos 4 igrejas. Bota. A sua igreja tem trabalho de oração? Tem trabalho de oração. Então, o senhor acabou de dizer que sua igreja é uma igreja multiplicadora, porque sua igreja forma discípulo, forma líder, planta igreja, ora e tem uma ação social. Aí ele falou: e é isso? É exatamente isso. É exatamente isso. Então, muitas vezes as pessoas criticam a visão da igreja multiplicadora, da igreja primitiva, mas vivem isso e não sabem, né? Mas o que é mais importante é a intencionalidade. É levar a igreja de forma intencional a orar, levar a igreja de forma intencional a formar líderes. Quando nós estávamos na garagem, éramos cerca de 60 irmãos nessa época. Um pastor amigo meu perguntou assim: Miguel, qual é o momento ideal de ter um co-pastor? Qual é o momento ideal de enviar as pessoas para o seminário? Aí eu falei assim para ele: o momento ideal é ontem. Ele: como assim? Você não está numa garagem com 60 pessoas? Eu já tenho 3 seminaristas. Ele: mas por quê? Porque não é quem somos hoje, é quem seremos amanhã. Então já estou preparando as pessoas para amanhã, para as pessoas que estarão chegando. E hoje de fato é, porque hoje nós claramente passamos de 500 pessoas. Hoje eu tenho 4 seminaristas, um está plantando uma igreja, 3 está caminhando comigo, e eles me ajudam. Além deles, tem uma liderança muito forte que nós preparamos. Tem chegado pessoas, pessoas estão sendo amadas, pessoas estão sendo cuidadas, estão multiplicando o amor que estão recebendo, e tem mais pessoas chegando. Então a visão é essa, a visão é essa. Pastor Miguel, uma curiosidade aqui. Você tem algum pastor auxiliar ou ainda não? Não, ainda não. Eu tenho um pastor na igreja, mas ele está, de certa forma, aposentado. É um pastor já de uma certa idade. Mas eu sou o único pastor. No domingo passado, Você é de tempo integral? Você deixou a aeronáutica ou ainda você está na aeronáutica? eu estou na aeronáutica e também trabalho aqui no seminário. Sou coordenador aqui e dou aula, né? Então, eu não sou bivocacionado, eu sou trivocacionado, vamos assim dizer, né? Então, estamos lá. Hoje a igreja com esse porte, mais de 500 pessoas, já poderia sustentá-lo integralmente? Você poderia abrir mão da aeronáutica ou ainda não? De certa forma, hoje ainda não. Mas daqui a algum tempo, pouquíssimo tempo sim, porém eu não quero. Não Eu quer. não quero. Eu quero formar outros pastores que também tenham suas atividades seculares para que juntos possamos ter um ministério integral. Então, o tempo que eu dou à igreja é o tempo que o Marcelo também doará, é o tempo que Messias também doará, é o tempo que Elias também doará, e o nosso tempo será um tempo integral dessa forma para a igreja. Eu acredito nisso. O meu antigo pastor da Igreja de Prazeres, ele trabalhou 35 anos, e ele pastoreou a igreja durante 33 anos.
E a Igreja de Prazeres foi, na década de 90, a igreja que mais cresceu no campo pernambucano. Hoje a igreja beira 2 mil membros. Para a nossa realidade aqui no Nordeste, é uma grande igreja. E eles sempre teve essa visão. Eles só enviavam um seminarista quando esse seminarista já estava com sua vida profissional já encaminhada. Por N motivo, não vou estar falando aqui porque são coisas mais ministeriais que ele compartilhou, mas por N motivos. Então, inclusive o próprio filho dele só foi para o seminário quando estava perto de se formar em engenharia elétrica. E até hoje trabalha aqui nessa área de engenharia elétrica. Então, mais ou menos isso. E a gente está nesse caminho também, teremos outros pastores, mas também com suas atividades de sendo desenvolvidas. Atividades é que eu uso o nome, né? É atividade secular, né? Secular. É, fora do ministério integral eclesiológico. Isso. É, qual é o perfil da Igreja da Lagoa? Ela é mais jovem e tem muitos idosos. Qual que é o perfil hoje? Então, meu irmão, nós somos uma igreja contemporânea, então a gente gosta de um louvor mais agitado, nossa igreja tem jogo de luz, esse negócio é meio assim. Então, a gente consegue atrair várias pessoas com várias faixas etárias. Então, nós temos lá pessoas idosas, mas também temos jovens adultos. Então, é muito mesclado. Então, nós temos o Ministério da Felicidade, que não está se reunindo nesse período de pandemia. Mas nós temos sim uma quantidade boa de irmãos acima dos 60 anos, vamos assim dizer, né? Mas não é uma igreja só de jovens, não. É uma igreja que tem uma certa maturidade, sim. E você é bem jovem ainda, não tem 30 anos, já tem. Tenho 39 anos. 39? Não 39, parece, não parece. Você já tem menos. é. É que eu gosto de É, dormir bem, tomo é muita água. casado, tem filhos? Pastor é casado, tem filhos? Não, eu sou solteiro. Solteiro ainda, ok. Mas pensei que era bem mais jovem, ó, tá conservado, porque não casou, né? Tá certo, porque não casou ainda. Deve ser mesmo. Mas a brincadeira aí com as nossas esposas. Pastor, eu tenho um grande amigo aqui em São Paulo e disse que te conheceu. Você esteve na convenção em Santos, na Convenção Batista Brasileira? Tive sim. O pastor Geraldinho Farias, lembra dele, não? Lembro sim, gente muito boa. Está em Boituva, Boituva agora. Falou, o pastor Miguel é o Mahatma Gandhi do nosso século XXI, ele falou. Falei, você conhece ele? Falou, conheci lá na convenção, ficamos juntos num grupo de Gente trabalho, muito nos boa, rapaz. facilitadores, né? Pastor, fale um pouquinho sobre a liderança da Igreja Batista da Lagoa. Você já conseguiu levá-los também para participar de um Multiplique ou ainda não? Não, ainda não. Ainda não consegui, mas a gente investe muito em liderança. Nós conseguimos levar uma quantidade muito grande de líderes da nossa igreja, cerca de 35 líderes, para o Multiplique Regional, né? Aqui, que aconteceu em Boa Viagem, Aí na região. na região. Mas a gente investe no Summit, a gente envia, a gente tem uma parceria com o Instituto Hagai. Então, nós enviamos líderes nossos para o Instituto Hagai. Então, tem sido assim, uma caminhada muito, muito boa na formação de liderança. Porém, gostaríamos que brevemente a gente leve pelo menos a liderança ministerial para o Multiplique. Eu acho que seria fantástico. Próximo ano, provavelmente no mês de abril, nós teremos o Multiplique Regional acontecendo na nossa igreja. Então, será, se Deus quiser, aí um grande evento para que a gente possa receber um Multiplique Regional. Eu verifiquei lá no seu Facebook que o pastor leciona a matéria de plantação de igrejas no seminário. Isso. Hoje há muitos jovens interessados na plantação de igrejas, pastor Miguel, aí no Recife? A plantação de igreja é um tema que está muito em alta hoje. Nós temos alguns irmãos pelo Brasil que tem desenvolvido um trabalho de plantação de igreja assim, de forma magnífica. Por exemplo, o pastor Sidney Costa, da Igreja Batista Alphaville, que foi uma plantação que Sim, durou um case de conheci 400 pessoalmente lá a dias. igreja dele. Isso. Então, nós temos também outros Passam de grandes 4 exemplos. mil membros lá hoje. Eles Isso. passam de 4 mil membros. Né? Exatamente. 11 Então, anos de trabalho. 11 anos. Você vai estar conosco aqui.
O pastor Cid vai estar conosco aqui ano que vem, no aniversário de 5 anos. A gente já fechou com ele para estar Que aqui em bênção, agosto que bênção. do próximo ano. Então, mas assim, um tema que com certeza tem chamado a atenção de muita gente. Muita gente tem procurado. E o fato de ter começado a igreja como seminarista faz com que os seminaristas nos procurem para mentoria. Então, nós temos mentoria com pastores daqui da região, mentoria com pastores que não é da região. Então, eu tenho um grupo de mentoria que tem pastor do Rio Grande do Sul, do Acre, Tocantins, São Paulo, Bahia, que a gente se reúne uma vez por mês para conversar sobre a plantação da igreja, entre outras coisas. E aqui no próprio seminário também existe uma mentoria, algumas mentorias, e uma das mentorias é a mentoria de plantação de igreja, que o pessoal tem procurado para desenvolver esse chamado. E agora sim, é um desafio muito grande, mas totalmente possível, porque se eu conseguir, e sem experiência nenhuma, eu creio que outros seminaristas têm um pouco de experiência que eu tenho passando juntamente com outros líderes da igreja, como o Messias, como o próprio seminarista Evaldo, que está aqui, o plantador da arte, está presente, está aqui conosco, podem compartilhar. Porque na realidade, meu irmão, a plantação da Igreja da Lagoa não foi uma plantação para a Lagoa do Araçá. Eu sempre falei isso desde o primeiro encontro. Foi uma plantação para o Brasil, no sentido não de que nós queremos ganhar o Brasil, porque nós somos uma igreja local, mas na questão da cultura. Então, existem algumas culturas que, com a Lagoa e com outras igrejas que estão sendo plantadas no Brasil, estão sendo desconstruídas. Como, por exemplo, um seminarista pode plantar uma igreja. A gente pode plantar a igreja sem dinheiro da igreja mãe. Nós podemos plantar a igreja já começando com vários líderes. Então, assim, algumas coisas estão sendo desconstruídas para ser construída. Então, o principal, quem estou plantando junto com o Evaldo, a Igreja Arte, a gente vai plantar outras igrejas também. Nós estamos mais preocupados com relação da nossa missão, enquanto denominação, com a cultura da plantação. Então, uma igreja, ela não precisa chegar 500 pessoas para plantar outra igreja. Ela não precisa fazer isso. Ela precisa ter a disposição de que alguns irmãos que estão em um outro bairro, estão vindo para cá, eles podem se colocar à disposição e começar uma igreja na sua casa lá. Entende? E Deus vai abençoar, porque essa obra não é nossa. Então é mais ou menos isso. Uma curiosidade, Pastor Miguel, por que arte? Igreja Batista Arte? É o Boa! nome do É porque bairro o lá? Oscar. É arte de artista mesmo? É. Isso. Conta o nome, por que esse nome? Então, inclusive o seminarista está aqui, eu vou pedir até ajuda a ver se ele É, até ele falou, vai estou presente, Evaldo. lembrar. O Evaldo. O Evaldo é professor do seminário de evangelismo criativo, na área de artes. Então, é um amigo meu de infância que veio comigo para a plantação da igreja depois de um tempo. E ele plantou a igreja, a gente está plantando a igreja Batista Arte, e a igreja quer dizer: Evaldo, me ajuda aí, por favor, tá? Porque isso aí foi invenção tua. Me ajuda aí. Mas arte. É um acróstico, tá? Evaldo, me ajuda aí, Evaldo. Você que resgatar, transformar, evangelizar. O A eu esqueci, adorar. Acho que é adorar, não lembro. Mas é um acróstico, tá, pastor? Que ele indica essa questão da igreja que está. Olha, Olha lá, ele amar, colocou amar, reconciliar, reconciliar, transformar, transformar, evangelizar. evangelizar. Pronto, é isso aí. Salvou minha vida. Obrigado, Evaldo. Que interessante. E ele já mexe com. Ele dá aula de evangelismo criativo, é isso? O Ele Evaldo? dá aula de evangelismo criativo aqui no seminário. Dá aula de evangelismo criativo aqui no seminário. E é uma bênção. Graças a Deus, Deus tem feito uma maravilhosa obra ali em Jaboatão dos Guarapes, num bairro chamado Massangana. E já estão na fase do culto para os plantadores, né? E logo, logo estará aí para o culto comunitário também. Não sei se você conhece o CTPI, Centro de Treinamento de Plantadores de Igreja, da Igreja Presbiteriana, lá de Campinas, do pastor. Agora me fugiu o nome dele. Esqueci o nome dele. Ele fala sempre no Hagar. Ricardo Agreste. Você procurou, já esteve presente em algum congresso da CTPI antes de plantar a igreja? Não. Leu quais livros você leu sobre plantação de igreja e poderia deixar dicas aí para os interessados em plantar uma igreja? Tá bom. Eu conheci o pastor Ricardo Agreste pessoalmente. Não foi lá no CTPI. Eu conheci ele numa conferência de plantação de igreja que acontece,
que é a maior conferência de plantação de igreja do mundo. Ela acontece lá na PIB de Orlando, lá nos Estados Unidos, tá? Então, é o Exponential. Então, é uma grande conferência que existe, vem pessoas do mundo todo para ouvir sobre plantação de igreja com pessoas que realmente sabem plantar igreja, que é um americano. Ele ali planta igreja assim. Então, eu conheci o Ricardo lá, a gente teve alguns momentos de conversa lá. Mas eu nunca fui no congresso do CTPI, eu participei de um curso do CTPI. Os livros que eu li sobre plantação da igreja, tem um livro que eu gosto muito, que é Igreja Missional. Igreja Missional. Nascendo uma Igreja Missional. E também tem um livro que eu também gosto muito, que ajudou muito nessa minha caminhada, que é o We Will Make, que é o livro de Dave Ferguson, que é o formador de heróis, que ajudou muito, porque ele deu muitas bases na questão da formação da liderança para essa caminhada. Então, é isso. Ricardo Agreste é uma bênção, tem plantado muita igreja. Ele tem em português esse último? Tem em português, sim. Qual que é o título? Formação de É heróis? formador de heróis. Formador de heróis. Muito. E ele tem um capítulo específico ou é o todo o Não, livro falando da ele formação? fala só a questão da formação de liderança. Então De liderança. você trabalha nessa questão da plantação da igreja, principalmente com o princípio bíblico de formação de liderança, que é o que vai potencializar essa formação e essa plantação. E o primeiro livro, você sabe o nome do autor? Você lembra, não? E não lembro o nome do autor. Eu acho que Evaldo deve lembrar. Qualquer coisa ele vai botar aí. Evaldo está me auxiliando aqui. Ele vai Ok. colocar. Mas olha, pastor, que bênção ouvir o testemunho de uma igreja bíblica, de uma igreja séria, uma igreja plantada por um seminarista, né? E que cresceu e tem ganhado vidas para Jesus. E uma última pergunta: qual deve ser o perfil do plantador de igreja, na sua avaliação Excelente. como pastor? Tá, eu vou falar rapidinho, até porque minha bateria também que é descarregando aqui, mas. Bom, existe uma. Não, infelizmente, pastor, é algo. Eu tenho estudado, estou fazendo mestrado, minha linha de pesquisa também é essa, plantação de igreja. Infelizmente, nós não temos uma cultura de plantação de igreja no Brasil. O que nós temos no Brasil é uma cultura de abrir igreja e não de plantar. Para plantar igreja, você precisa ser visionário. Você só consegue plantar uma igreja se você for visionário. Porque se você for visionário, você se automotivará. Você será alguém que vai estar olhando e vai estar vendo o que ninguém vai estar vendo. Então, por exemplo, a plantação da igreja da Lagoa, ela não parou agora. Ela ainda tem mais uma fase, que é uma escola. O lugar onde nós estamos, nós queremos iniciar uma escola batista, bilíngue. Mas isso aí está no meu coração. Eu já visualizo as crianças tendo aula, eu já visualizo tudo isso. Então, a característica maior que de um plantador de igreja é ser visionário. Se for alguém que quer fazer a mesma coisa que já é feita no nosso Brasil há 140 anos, a gente vai ter grande dificuldade. Agora, se você for uma pessoa visionária, alguém que já vai conseguir visualizar tudo que está acontecendo ali, antes de acontecer os batismos, você já visualiza os batismos, antes de ter a primeira conversão, você já visualiza isso. Você provavelmente terá um ministério de plantação de igreja bem-sucedido. Amém. Pastor, eu quero agradecer a sua participação aqui com a gente e gostaria de convidá-lo para orar, encerrando a nossa live aqui. Muito obrigado, viu, pastor? Eu que agradeço, meu irmão. Agradeço você e os amigos também que entraram aí no decorrer. Deus possa Sim, abençoar. temos aí várias pessoas. Um abraço a todos. Abraço. Vamos orar. Senhor, muito obrigado, Deus, por esse momento precioso na tua presença. Eu te louvo, eu te agradeço porque o Senhor está aqui e contempla, ó Pai, teus filhos. Pai, muito obrigado porque em todos os momentos nós sentimos tua presença. Perdoa os nossos pecados porque nós somos pecadores. E em nome de Jesus, nos dá uma noite de paz, uma noite de descanso. E se nessa live agora ou depois alguém sentir o coração de plantar uma igreja, iniciar um trabalho, que o Senhor possa estar abençoando grandemente. Hoje, sempre abençoa também o nosso pastor Cleverson. Esteja abençoando ele e toda a sua família. Em nome de Jesus, amém. Amém. Um forte abraço, pastor Miguel. Deus te abençoe e toda a sua liderança aí. Um abraço a Amém. Deus te todos que estão abençoe. conosco. Amém. Amém.